Tô fudido, velho. Tô com side life, velho. Eu vou ganhar isso aqui. Eu vou ganhar isso aqui sem dar cara pra ele. Eu não vou dar cara. Eu vou ficar aqui pra sempre parado. What do you want? If I want, no, if I one tap the guy mid.